aí pedindo aí que você se inscreva no nosso canal e ative o sininho para não perder nenhuma dessas aulas, né? Nenhuma dessas resoluções. E deixa o likezinho aí. Primeira questão, questão 2018. A principal função dos cookies em um navegador de internet é. E aí temos as alternativas. Antes de para as alternativas, a gente tem que entender o que é um cookie. Não é aquele biscoitinho que o pessoal gosta de comer, né? O cookie, os cookies, eles são arquivos de textos que armazenam informações sobre usuário, né? Você usa a internet, você acessa, vai e volta, alguém usa. Usuário de internet, né? Se armazena em site de internet, por exemplo, preenchimento automático de login, senha, ver se vai entrar em algum aplicativo, vai entrar em algum programa, e aí você já vê lá automaticamente o seu login, sua senha, só para se você confirmar, ou você pode deixar salvo para entrar automaticamente, né? Então aquilo ali são chamados de cookies. Carrinho de compra, ver se vai também preencher, comprar alguma coisa, e de repente você vê que seus dados estão ali, né? As preferências do usuário, então, etc. Então ali o algoritmo da internet, ele percebe o que você gosta, onde você entra, o que você compra, o que você consome, o que você assiste, o que você estuda, tá? E aí sempre que você entra, né, que você entra e sai, você deixa essas informações ali, chamada de cookies, beleza? Então a pergunta é, a principal função dos cookies em um navegador de internet é. Então, função dos cookies. Letra A. Permitir a navegação na internet? Claro que não, porque para navegar na internet, basta ter a internet, mas você vai usar o navegador, né? Então, a letra A está incorreta. Aí, a letra D. D mesmo, D de dado. Realizar a navegação do navegador escolhido de maneira oculta e com certificado de segurança? Claro que não, tem nada a ver. Tá? A letra C. Tornar o acesso mais rápido? Não. O acesso ele acaba se tornando um pouquinho mais lento, né? Por causa do carregamento de informações. Então, não é essa função que tem os cookies. E a letra B, armazenar as preferências, ó, dos usuários, como eu falei no início da questão, sobre um determinado site da internet. Letra B. Então, essa aí é a principal função dos famosos